bem-vindo para mais um vídeo no canal. Gente, teve vários de vocês. Quem queria seguir o trabalho do apartamento? Então, hoje a gente vamos seguir, iniciar a reforma desse apartamento aqui. Nossa, eu tô muito passado que as pessoas que moravam aqui antes não cuidava nenhum porcaria desse apartamento. Tem buracos, parafusos, marcas. O que que eles fizeram com o apartamento? Não sei. Mas a gente vai hoje tirar as coisas do banheiro, que eu acho que é mais fácil começar por aí, só tirar as coisas. E bem, é isso que a gente vai fazer hoje. Eu tenho aqui uma caixa de ferramenta. Como te chama? Chave de fenda. Chave de fenda, né? E a gente vai andar, tipo, tirar. Olha só, aqui tem um parafuso com um buraco. Lá cima tem vários buracos. Eu vou andar, vamos passar o apartamento para você ver o que que eu quero mostrar. Eu não sei, marcas, buracos, parafusos. O que que as pessoas fizeram? Eu não sei. Bem, olha só, entrando no banheiro aqui. Agora estou no banheiro. Bom, vou virar a câmera. Aqui, ó, primeira vista, tá maravilhoso, parece bom. Só que lá tem no teto tem várias marcas. Não sei o que que eles fizeram aí. E tem um buraco aqui na parede, do nada. Aqui tem parafusos. Nesse material aqui, você não vai querer colocar parafuso, não. Aqui também, parafuso, buraco. E tá saindo um som estranho aqui. Não dá pra escutar agora, mas tá. Meu Deus. Pendurando coisas lá no teto. Eu tô muito passado. Agora, onde eu estou, ficando em pé, é um corredor aqui, né? Mas olha só, o teto aqui, dá pra ver os buracos? Ai, o que essas pessoas fizeram com o apartamento? Aí vem carcinho. Olha, até aqui. Até aqui tem parafusos, buracos. Olha só, parafuso, buraco. Mas o mais pior, aqui até parafuso. Aonde eu viro a minha cabeça, tem marca, parafuso. Eu tenho que tirar essa. Tem um cabo da antena aqui. Tem. Sei lá. Aqui, ó. Vamos entrar nesse quarto aqui. Olha as marcas que fizeram. Como pessoas conseguem, assim, tratar, maltratar um apartamento assim? Isso que eu não entendo. Olha só essa janela aqui, onde entra a luz agora, mas olha só. Buraco, negócio pendurado, buraco. Aqui acho que tinha uma corda pendurado. Aí alguém colocou fita adesiva. E olha esse cabo aqui. Olha o cabo aqui, lá. Que sai esse cabo aqui, que sai para a varanda. Aí, ó. Nossa, eles fizeram um buraco, não tem como tirar. Não tem como tirar esse cabo aqui. Para tirar esse cabo, eu tenho que cortar. Quem me matam agora? Aqui até, olha as marcas que tem aqui. Ah, esse trabalho esse apartamento vai precisar muito trabalho. Olha só esse botãozinho. Quem tem assim, botões, caixa de botão assim? É feio pra caramba, é feio pra caramba. Bom, o trabalho nosso vai começar hoje, aqui, ó, no banheiro, que eu vou cons
começar a tirar as coisas. Gente, bora ver como que esse banheiro está sendo agora. Tá bom? Então, vamos entrar ao banheiro. Como que é antes? Caminete aí, penteleira pendurado aí para colocar toalha, um tubo, se querem colocar uma máquina de lavar roupa aqui, lá tá entrando a eletricidade, cordas para isso. E aí pendurado um caminete. Essa vai ficar, mas tira tudo. Essa vai tirar aí. É uma lâmpada, só funciona um lado. Ai, meu Deus. E tá saindo, né? Som, eu vou tentar limpar lá dentro, ventilação. Bora começar. Eu vou começar a tirar esse negócio aqui. Tem um negócio fácil para tirar primeiro, pendurado aqui. Bom, tirei. E agora, bora tirar essa daqui. Eu acho. Ó. E eu não entendo como pessoas podem maltratar um apartamento. Então agora vamos tentar tirar essa daqui, ó. Eu não sei como, mas vou tentar. Ai, sei lá. Olha, eu não sei. Tá muito. Nossa! Um buraco aí. Olha o que que eles fizeram! Meu Deus do céu! É um buraco direito na parede! Ai, que raiva! Tá bom. Bora começar. Bora tirar o restinho. Eu fui abrir o gabinete pela primeira vez desde que eu mudei pra cá. Deixaram um presente pra mim. Ah, que nojo. Papelzinho antigo do. Que mais tem aqui? Eu não sei. Não consegui ver. Eu não tenho essa altura pra ver. Ah, parece que nada. Bom, agora eu vou tirar a penteleira aqui. Eu nem consegui tirar essas aí ainda, que eu não tenho chave de fenda para tirar. Tem que ter um mais fininho que eu não tenho. Eu tô passado. Olha o parafuso aqui que eu tirei. Lá, nesse buraco aqui. Só que tirando esse parafuso, indo pra próxima, não é igual. Eu preciso de outra ferramenta. Não é chave de fenda. Olha, é de seis. Como esse? Não é uma estrela, que chama. Meu Deus, eu não entendo. Em comparação com essa daqui. Ai, meu Deus. Eu tô passando perrengue. Aqui, ó. Ai, eu vou tentar. Eu vou tentar de um jeito tirar sem ter essa ferramenta. Aí, que não tem muitas ferramentas aqui em casa, não. Eu só tenho essa daqui. E parece que eu tenho aqui, ó. Parece que tem. Vamos ver. Acho que sim. Bora ver se funciona. Yes! Funciona! Ó, tá saindo aí. Dá pra ver, tá saindo.
criando um espaço aí, ó. Tirei penteleira aí. Tô vendo o parafuso que eles usaram. Olha a diferença do tamanho. Essa daqui que vai criar dano de umidade dentro de um banheiro, com certeza. Em comparação com essa daqui. Então, galera, conseguiu tirar a penteleira aí. Negócio aí para pendurar a toalha também. É, mais ou menos essas daqui, não dá, eu tenho que ter uma chave de fenda mais fina para conseguir achar, tipo, conseguir tirar o parafuso. E também aqui em cima tem uma que nem conseguiu tirar também, mas um aliviado, mas eu tô com vários buracos na parede agora, muitos buracos, olha só. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, vários buracos agora na parede. Tem que tirar até. Esta aqui vai ter mais buracos. É tempo para tirar esse gabinete aqui, ó. Eu não sei como que tá pendurado na parede, mas tem 4 parafusos aqui, ó, que dá para tirar. Dá para ver, é da marca IKEA. Marca IKEA aqui, são sueca. É uma loja muito grandão que vende várias coisas para casa. Então, olha só, tem penteleira aqui, dá pra tirar. E aqui também. É, vamos tirar essa primeiro. Se tem como. Aí, obrigado. Colocar esse daqui. E vamos ver. Tá pentelhado, é assim, tá como? Eu não sei. É, tá pendurado. É, então tá pendurado, não sei como. Tem que tirar essa daqui, que vai criar mais buracos ainda. Então, então eu acho que eu sei de cor. Achei como que ele tá pendurado agora. Depois de um pouquinho de investigação, olha só. Lá dentro tem que tirar. Aí também, esse negócio que eu não sei como vou tirar. Agora sim, olha lá. Os dois estão pendurados na parede. E se eu tirar lá, vai conseguir tirar o gabinete inteiro. Eu comecei por aqui, né? Mas eu acho que eu tenho que tirar ali, ó. Então, esse não quer tirar. Eu tenho que tirar a porcaria da porta primeiro para conseguir tirar esse negócio. Eu tô começando a suar bastante, mas tudo bem. Achei um jeito de tirar muito fácil. Tinha um botãozinho aqui, ó. Apertar, tirar. Graças a Deus. Graças a Deus. Agora, tirar esse daqui, ó. Yes! Descobri porque a ventilação tá fazendo bastante barulho. É porque ninguém limpou aí há muito tempo. Com certeza há muitos anos.
Olha, não sei se dá para ver, tem bastante poeira por aí. Ai, aí dentro, olha. Que é bom, outro dia eu comprei um aspirador de pó. Vai dar para eu sair, para tirar. Se tem jeito para. Saiu facilmente. Saiu tão fácil. Ei, olha, nossa, aqui bastante poeira. Olha só. Ixi. Meu Deus do céu, poeira das outras pessoas. Olha, eu tenho nojo disso. Tenho muito nojo, sabendo que eu tenho nojo, mas eu vou pegar aspirador de pó e vamos tirar. Olha, gente, não é lindo? Electrolux vermelha, gostei muito dessa. É engraçado, né? Que não, antes não era uma cara que, eu gosto muito de limpar a casa. Não, somente quando eu comprei esse aspirador de pó. Olha, tô gostando arrumando a casa, hein? Olha, tirei aí muita poeira nesse negócio que tava pendurando aí na parede. Agora não tem som ainda, agora não tem nenhum vento, nenhum som, porque eu tirei. Ai, eu vou ter que lavar essa daí. Eu peguei um balde, coloquei líquido para limpar. Eu tô lavando agora negócio que tava pendurado aí. Olha quanta poeira que tem! Meu Deus do céu! Eu tô passado, hein? Mas pelo menos eu espero que esse negócio que estou fazendo agora, limpando o negócio lá no ventilação, vai tirar o som estranho que tinha, o vento estranho que eu não gostava. Aê! Não tem mais som, não tem mais vento, som forte e ruim. Lavei, limpei a inteira aqui. Muito bom, não tem mais poeira nenhum. Olha só por dentro, não tem. Aí tá tudo limpinho, eba! Gente, olha só, deu um aliviado aqui por dentro. Tirei gabinete, tirei o pendelar, acho que chama assim, um gabinete que estava aqui. Eu tô passado que tem mais de 25 buracos do parafusos. Pode entrar água e pode estourar, tirar um dano da umidade. Tem que tomar cuidado quando eu tomo um banho aqui. E outra coisa, olha, esse tá quebrado. Tem que mudar esse inteiro depois. Só tem pra ter, tipo, mais ou menos um nível aí queimando, queimando, né? Que tá saindo água quente aí agora. Quando eu tomo um banho, me queima primeiro 10 segundos pra depois acostumar. Tá bom, é bom. Tomar um banho sempre é bom, é gostoso, mas é muito quente. Bom, e outra coisa, eu tô passando perrengue aqui. Você conhece peixe prateado, peixe prata, inseto? Tem várias aqui, eu matei várias aqui. Várias aqui. E eles fugem dentro. Não. Ai, que horror, que medo, que assustador. De um jeito tem que tirar esses negócios aqui, que eles entram nos buracos que tem aqui, principalmente aqui. Eles entram, não eram muitos, eram poucos. Eu acho que eu matou uns 10 nos últimos 2
semanas. Ai, ai, meu Deus, tem que fazer uma reforma bonita aqui. Seja, agora eu vou precisar ajuda de alguém, tipo eletricista para lâmpada, que não vou conseguir arrumar ela. O tubo aqui eu quero tirar completa para ter um novo, né? Eu quero ter um novo tubo. Se fosse colocar uma máquina de lavar roupa aqui, né? Que tem, entra a eletricidade aqui. Também vou querer ter uma banheira aí, uma banheira para conseguir deitar, tomar um banho bem gostoso, espumante, sabe? Assim, fica tudo lisinho. Ai, mas tem um aliviado. O primeiro estágio da reforma do apartamento e próxima etapa que eu vou fazer. Isso só foi pequeno trabalho. Depois vou voltar para cá quando eu acho a pessoa que pode me ajudar. Né, eu não tenho muito dinheiro na conta. Eu tenho que. Vai demorar para arrumar as coisas. Bom, olha só. O quarto de dormir é o principal que eu vou arrumar junto com minha mãe e pai. Eles estão viajando agora para a Noruega, encontrando meu irmão, sobrinho. Olha, o que que a gente vamos fazer aqui? Olha, vai ser um trabalho bem assim completo. Tirar os gabinetes, o piso vai mudar com o tempo. Tem buracos aqui, tipo um buraco aí no teto. O teto vamos fazer plena, colocar tinta. Eu quero mudar também a janela e olha aqui como que são feio. Eu quero mudar esse cozidor, eu não sei como chama. Aqui também tem vários buracos. Esse quarto, acho que em 3 semanas a gente vai conseguir. Minha mãe falou, em 3 semanas reformar tudo para fazer bonito, para colocar uma cama, para conseguir ter um lugar para dormir. Que olha, eu tô dormindo no chão agora e eu tô gostando. Para mim é ótimo, ótimo. Se fosse pensando nas pessoas que não têm lugar para morar, é ótimo. O piso ele tá quebrado aqui, mas ó, sem din-din, você não vai conseguir fazer nada. Então, gente, foi a primeira reforma em questão que eu tô tirando as coisas. Eu vou começar a tirar aqui esses dias também. Vocês vão ficar junto nessa aventura de reformar o apartamento, principalmente esse quarto que é o principal. Antes que a minha namorada venha visitar de mim em agosto, eu quero ter um quarto bonito aqui para a gente conseguir dormir. Olha, a gente não vai passar muito nesse quarto, né? A gente vai ficar aí fora, divertindo bem. No Estocolmo. Olha agora como que o tempo está muito lindo. Está vendo? Acho que hoje fez uns 15 graus. Aí tem pessoas aí churrascando. Aí eu. Tá com um cheiro bem. Nossa, deu água na boca. Eu quero churrasca também. Ai. Mas é isso, gente. É isso aí. Espero que você gostou deste vídeo. Ver eu. O início do trabalho, o início do apartamento. Ei. Gente, por favor, dá seu like aí. Inscreva no canal se você é um novo pessoa assistindo. E até mais nos próximos vídeos. É igual sempre. Se cuida aí, hein? Tchau!